Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje eu vim trazer uma dica de como levar, de como enviar dinheiro para o exterior. Eu falei várias vezes aqui sobre TransferWise, que é uma coisa que eu uso muito, né? Mas eu uso mais da minha conta para minha conta, porque eu já tenho uma conta, né, portuguesa, já tenho uma conta europeia. Eu também normalmente envio valores menores, né? Valores até R$ 1.000, que é realmente o que compensa enviar pela TransferWise. Mas se você está pretendendo enviar um alto valor para Portugal, para qualquer outro país no exterior, existe uma maneira que é muito mais eficaz e muito melhor, até compensa muito mais em relação à taxa do que o TransferWise, né? Como eu falei, para valores maiores. E o melhor, que você pode enviar também para pessoa jurídica, que é a remessa online, tá bom? Então, se você tem aí a intenção de enviar um dinheiro para o exterior, de repente para poder pagar um curso, comprar uma casa, estudar, ou pagar, né, um serviço que seja mais caro. Isso não tem como você fazer pelo TransferWise. Como eu falei, o TransferWise é de pessoa física para pessoa física. Pela remessa online, você consegue enviar um valor mais alto para o exterior, tanto para sua conta quanto para outras contas, inclusive contas jurídicas, tá? Então, de repente, você está pretendendo comprar uma casa, né? Ou você está pretendendo fazer um curso, pagar uma faculdade, o remessa online é a melhor opção para você, até mesmo em relação a taxa, a câmbio, tá bom? E você que é meu seguidor ganha 10% de desconto quantas vezes quiser transferir dinheiro pelo remessa online, tá? É só você usar o meu cupom, que é turismóloga pelo mundo, eu vou deixar o link aqui abaixo, e você fazendo isso, usando esse serviço, é só você enviar o dinheiro para sua conta no exterior ou para qualquer outra conta no exterior a uma taxa muito baixa comparado, né, a outros bancos que você possa aí de repente fazer aí a cotação, tá? Então faça lá um experimento, entre lá, faça uma simulação e veja se realmente compensa ou não compensa transferir seu dinheiro pelo remessa online, tá? Se o seu caso for outro, você quiser comprar realmente, né, o papel moeda, ou quiser levar o VTM, que é o Visa Travel Money, ou mesmo o Mastercard, tem uma outra opção que eu vou indicar para vocês, que é a Bicâmbio, que é uma agência de câmbio online. Tá? Nela você pode fazer o pedido do papel moeda para a moeda que for euro, dólar, dólar canadense, australiano, o que for, tá? Ou então comprar o seu próprio cartão, né, VTM. Para quem não sabe o que é esse cartão, é como se fosse, como se tivesse uma conta, né, aberta, que você vai depositar o dinheiro lá e você pode comprar por débito lá fora. Tá, então você não precisa comprar no seu cartão de crédito e nada disso. Você vai usar o crédito que tem nesse seu cartão em qualquer loja, em qualquer banco. Você pode também tirar dinheiro lá fora, enfim, é como se fosse mesmo a sua conta de débito, tá? É esse cartão que você também compra, né, nessa agência de câmbio, tá bom? E o melhor, gente, é que você pode receber tudo isso na sua casa. Você não corre nenhum risco de ir lá buscar dinheiro e nada disso. Então você pode entrar diretamente no site, fazer o pedido do seu papel moeda ou do seu VTM e pedir para que seja entregue na sua casa, no conforto da sua casa, o que também é muito bom, tá? A Bicâmbio também está oferecendo um desconto de 10% para os meus seguidores também, vou deixar o link aqui embaixo, é só usar o código turismóloga pelo mundo que você ganha aí 10% de desconto aí na compra da sua moeda, tá bom? Entre lá também, faça sua simulação e veja se realmente vale a pena ou não. Então tá aí, gente, são três opções que você pode usar para poder enviar dinheiro para o exterior, então levar dinheiro, né, que é o TransferWise para transferências de até R$ 1.000, R$ 1.100 aí, compensa mais do que isso, não compensa tanto. A remessa online é bom para valores mais altos e principalmente valores que você vai pagar para uma pessoa jurídica, né, para comprar uma casa ou para poder pagar um curso, alguma coisa assim. Valores altos compensa fazer a remessa online. Se você quiser o seu VTM, né, o seu cartão de débito do exterior, ou comprar o papel moeda, né, suas notas para poder levar, o Bicâmbio também, tudo isso aí com desconto. TransferWise
com a primeira taxa gratuita e a remessa online e a Bicâmbio com 10% de desconto, tá? Então, para você que tinha dúvida, né, de como fazer para levar dinheiro para o exterior, como fazer para enviar o dinheiro para o exterior, nós temos agora essa novidade aqui no canal, nós temos essa super parceria para poder te ajudar. É isso que eu estou fazendo, que eu estou buscando, é buscar parcerias para poder facilitar a sua vida, para você conseguir viajar mais barato, mais conforto e com utilizando os melhores serviços de confiança e que te traga segurança, tá bom? Então é isso, se tiver qualquer dúvida sobre esses serviços, me deixa aqui embaixo nos comentários. Se você já usou algum deles, se tem algum comentário a fazer, deixa aqui também, que vai ser sempre muito importante, tá bom? Um grande beijo pra você e até o próximo vídeo, tchau!